vocês. Eu sou a Laís Cake Design e bem-vindos a mais um vídeo especial de domingo! Hoje eu trouxe um tema bem bacana para vocês e super diferente. Bombeiros. Para festa dos meninos aí, das crianças que não querem tema, quer sair um pouquinho do tradicional, é um tema bem bacana de fazer. Vou ensinar vocês a fazerem aqui o bolo bombom no formato de caminhão de bombeiro e no formato da mangueira. E a partir deles, vocês conseguem criar também outros modelos, tá bom? Fiz aqui então o bolo bombom, fiz o pão de mel e fiz também o pop cake, tá? Tanto no extintor quanto no chapéuzinho de bombeiro, né? No acessório dele de trabalho. Então, assim, gente, é um vídeo simples, é um vídeo bem dinâmico, bem diferente. Se você quer aprender, continue assistindo o vídeo e vem comigo! Aqui eu tenho o bolo bombom, tá? Uma seguidora perguntou como que eu faço. Gente, eu monto ele nas formas da BWB, aquelas que tem o silicone. Ela, a referência é 812, tá? Ela vem dois quadradinhos, que dá pra fazer dois doces por vez. Então eu faço que nem o pão de mel, coloco o chocolate, coloco o silicone, levo pra gelar, quando ficar opaca eu tiro. Depois eu coloco o recheio, aí vai da preferência de vocês. Coloco uma camadinha de bolo por cima, coloco o palito e fecho com chocolate, tá? A decoração eu vou utilizar pasta americana branca e a colinha de CMC que eu já ensinei a fazer aqui no canal, tá? Se você ainda não viu os outros vídeos, assiste lá os vídeos de modelagem que tem muitas dicas, dá para vocês pegarem para fazer qualquer tema, tá bom? Então, eu trabalho aqui como sempre a nossa pasta para ela ficar bem maleável. E eu vou abrir ela, tá? Então, colando aqui na pancada. Um rolinho e vamos abrir ela fina. Fininha, tá? Vou utilizar aqui um marcador de tijolinhos. Ele é um rolinho com vários tijolinhos desenhados, tá? Então aqui a gente vai marcando, olha, eu passo com força para dar textura aqui na pasta. Assim. Com um cortador quadrado, eu não tenho referência dele, tá, gente? Ele não tem marca, nada, mas vocês encontram facilmente isso daqui em loja de confeitaria, tá? Que é o mesmo tamanho aqui do meu doce. Então eu vou cortar aqui os quadrados. Arrumo a rebarba. E como ela tá molinha, já posso colar diretamente aqui no meu doce. Não preciso passar chocolate, nem colinha, nem nada, tá? Ela mesmo já adere sozinha aqui. Ficou assim. Agora vamos pra decoração. Para decoração,
eu vou utilizar pasta americana amarela, tá? E ela, nós vamos pegar um pouquinho, assim, vamos fazer uma bolinha. Trabalha bem ela, né, pra ficar maleável. Faz uma bolinha. E nós vamos abrir essa pasta, deixando uma ponta bem fina e a outra mais grossinha, tá? Olha, ficou assim. Uma mais fininha e a outra mais grossinha. Feito isso, vamos começar a enrolar. Então, a parte mais fininha, a gente vem enrolando aqui, olha. Deixa bem juntinha. E vai fazendo como se fosse um caracol. Tá? Passar um pouquinho de colinha, ó. A colinha tá aqui. Um pouquinho de colinha no pincel. E eu vou passar aqui na ponta do meu doce. Ficou assim, ó. Vamos colar aqui, apontando pro canto superior do bolo bombom, tá? Aqui eu tenho um pouquinho de pasta cinza, que eu misturei um pouquinho de preto na pasta branca, tá? Eu vou pegar pouquinha pasta pra gente fazer uma bolinha e fazer a ponta aqui da nossa mangueira. Toda pasta que vocês não estiverem utilizando no momento, coloca no saquinho da sua gente. E fecha vedando para que o ar não entre, tá? Isso é importante para sua pasta não resistir. Então, eu venho aqui e faço uma bolinha. Essa bolinha, a gente vai dar uma leve achatadinha, tá? Achatei. Tenho aqui um boleador, que eu sempre utilizo também. E a gente vai marcar a saída da água, tá? Olha. Mais um pouquinho de cola e eu vou passar ele aqui, ó. Vou colar aqui, certo? Ficou assim nossa mangueirinha, ó. E agora eu tenho um pouquinho de pasta azul. Nós vamos fazer duas bolinhas pequenas e depois fazer coxinhas com ela. Então, eu passo aqui, ó, uma bolinha e da bolinha eu afino, faço coxinha, tá? Vamos fazer duas. Cola, passa um pouquinho aqui numa pontinha, outro na outra, para dar o efeito de gota que acabou de sair da mangueira. Esse é o nosso doce, está prontinho, olha que lindo. E é claro que para dar um detalhe a mais, a gente coloca uma fita. As fitas que eu costumo utilizar, que muita gente me perguntou, é sempre com a grossura de um dedo, tá? Eu não tenho, assim, marca específica. Nem sei que marca. Aqui, ó. Essa aqui é dessa marca. Mas não tem uma marca específica. Qualquer uma que for de cetim ou qualquer outro também, qualquer outro modelo de fita que tenha um dedo de grossura. Essas fitas eu utilizo tanto no bolo bombom, quanto nos pirulitos, quanto nas maçãs. A maioria dos doces que tem palito é essa grossura de fita que eu gosto de utilizar. Quando é algo mais delicado, aí a gente coloca nos pirulitos a mais fina. Só que geralmente é dessas aqui mesmo que a gente usa mais, tá?
eu também nunca medi. Eu sempre vejo assim no olho, né? Corto no olho. Mas acredito que deva ter uns 20 centímetros aqui. 20, 25, por aí, tá? E é só dar o laço agora. Agora vamos fazer um caminhão, tá? Então no caminhão eu já forrei aqui o doce com pasta vermelha e eu tenho aqui pasta cinza, tá? Ela nós vamos abrir para fazer a janelinha do nosso caminhão. Então eu passo aqui. Abro bem fininha. E eu tenho aqui um cortador pequeno, tá? Quadrado. E eu vou usar ele como referência, mas ele vai ser menor ainda do que esse daqui. Então, vocês podem cortar no estilete, pode cortar com a faquinha, tá bom? Eu vou pegar ele como molde, mas eu vou cortar menor. Pra esse doce vai ficar muito grande. Então, é simples. Eu venho aqui e diminuo. Tá? Se vocês tiverem aí alguma coisa quadradinha que dê pra adaptar, a gente, né, adapta. Então, vai de acordo com o que vocês têm aí também. Vou passar a colinha aqui, arrumo a rebarba e vou colar uma próximo da outra. Sempre levando em consideração que o palito tem que ser o centro do nosso doce, tá? Bem a rebarba e cola separadamente. Ficou assim, tá? Agora nós vamos fazer com o branco a parte de baixo do caminhão. Então eu peguei aqui um pouquinho de pasta branca, faço uma minhoquinha assim. E eu vou abrir, tá? Fino também. Feito isso, uma faquinha, vou cortar para deixar reto um lado, e com o mesmo cortador que eu fiz aqui a base vermelha, eu vou cortar uma espessura mais ou menos de um dedo, arrumo a rebarba e vou colar ele aqui, ó. Ficou assim. Pasta preta. Vou pegar aqui um pouquinho de pasta e vou fazer uma minhoquinha bem fininha, do tamanho da largura do nosso doce, tá? É isso aqui. Feito isso, passo colinha nessa parte superior da parte branca e a gente vai colocar o preto aqui para dar um acabamento. Agora eu vou abrir essa pasta e o que eu falei da improvisação, né? A gente corta com o que a gente tem, a gente mesmo vai criando os nossos moldes. Então, aqui eu tenho um cortador de letra e com essa partezinha eu vou cortar um quadradinho pequenininho, que eu falei da improvisação, né? Então, aqui a gente faz com o que a gente tem, não precisa ter 500 moldes. Então, eu tenho aqui um cortador
de letra. E com essa parte eu vou fazer dois quadradinhos pequenos, ó. Tá? Então eu vou usar essa parte pra fazer. Vocês usam aí o que vocês tiverem. E eu, como eu falei, se não tem, pode cortar no estilete, tá? Vai mais devagarzinho pra que saia preciso o corte, que saia do mesmo tamanho, mas dá certo também. Então aqui, ó, fiz um quadradinho do tamanho que eu preciso, uma letra do alfabeto. E vamos colar aqui para fazer a parte de baixo ainda do nosso caminhão de bombeiro. Tá? Sempre arruma as rebarbas. Ficou assim. Aqui eu vou fazer mais um quadradinho para colar na parte superior. Esse nós vamos colar aqui no meio, na parte vermelha. E vamos com a estequinha de faquinha fazer a marcaçãozinha, um detalhe pro nosso caminhãozinho. Agora vamos para os faróis. Pasta amarela, eu vou abrir, vamos para os faróis. Então eu abri aqui a pasta amarela bem fininha, com o menor cortador redondinho que eu tenho, eu vou cortar duas bolinhas, tá? Então vamos lá, uma, duas, vou colar ele aqui, ó, na lateral. Os faróizinhos, tá? Então, coloquei aqui, bem tranquilo. Sempre arruma rebarba, que acabamento é tudo, tá? E aqui eu vou fazer duas bolinhas, também com amarelo. Então, faço aqui a bolinha de pasta e coloco aqui. Aqui eu vou fazer com o amarelo, eu cortei um pequeno quadradinho também com a letrinha, a pontinha da letra, e a gente vai colar ele aqui no meio, na parte de baixo, branco aqui, ó, pra fazer a partezinha do farolzinho, tá? Agora, eu tenho aqui no pires um pouquinho de corante preto. O corante que eu gosto de utilizar é essa marca aqui, tá? E aqui eu tenho um super pincel bem fininho, olha. Palito de dente, tá? Eu deixo ele de molho na água uns 10, 15 minutinhos para ficar bem molinha a ponta do pincel, né, do palito, que virou pincel. Então, para quem não tem vários tamanhos de pincéis, é uma dica bem legal de se usar, tá? Aqui, eu só bato um pouquinho, não tiro o excesso da água. E no corante, eu molho aqui no corante, e eu vou escrever aqui o número do telefone do bombeiro. Então, eu vou começar primeiro com o número do meio, que é pra mim ter uma referência da onde eu vou colocar os outros dois números, tá? Ficou assim. Para finalizar, eu também coloco a fita.
E esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Gente, no domingo que vem, fiquem ligadinhos aqui no canal, que a pedido de uma seguidora nossa, nós vamos fazer doces personalizados no tema de unicórnio. Vocês não podem perder, tá bom? Se ainda não se inscreveu no nosso canal, aproveita e já se inscreve. Ative o sininho para receber todas as notificações. Deixe o seu like para ajudar nossa família a crescer cada vez mais e ajudar também na divulgação do vídeo. Compartilha com todos os seus amigos. Deixe no comentário sugestões também para próximos vídeos. Nós vamos trazer com muito carinho aqui para vocês. Se ainda não conhece, o nosso Instagram, @laizcakedesign. Facebook também é Laiz Cake Design, tá bom? Eu espero vocês lá. Qualquer dúvida, pode mandar direct também que a gente vai respondendo, tá bom? E sempre postamos também stories lá, dicas, fotos. E pode acompanhar a gente lá que vocês vão gostar bastante. Um grande beijo, fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!